contra o PSB. Senhor presidente, o PSB fica muito preocupado realmente com os pequenos estabelecimentos, mas por outro lado, a nossa preocupação maior é do entendimento da saúde do ponto de vista global, em que o cuidado com a saúde, desde a prevenção ao diagnóstico e ao tratamento, precisa ser de qualidade, e não somente no aspecto comercial. Nesse sentido, nós entendemos que o farmacêutico é importante e deve ser, sim, o responsável pela farmácia e toda a sua necessidade numa constância. Por isso, nós vamos votar sim ao projeto.